There is a house in New Orleans. They call the rising sun. It's been the ruin of many a man. And Lord, but I know no more. Essa paisagem aqui, ó. E aí, Joãozinho, como é que foi o voo? Ô, Tiagão, que voozaço, hein, cara? Faz bem pra alma um voozinho desse, né, João?